Estamos aqui, dia 31 do 12 de 2011. E olha que maravilha! Eu tô saindo, bom gente, vou explicar. Tô saindo pra comprar uma carne. Acabei de tomar banho. Carne pra gente fazer quarto alagado. Vai ter ceia, vai ter churrasco. Pô, acabei de tomar banho. Comprinha aqui, ó, já. Em homenagem a 2012, pá, tudo. Vamos ver como é que eu vou montar. Falou, gurizada! Ai! Para, tô botando fome! Veja bem. Qual é que vai ser, meu povo?